Fala aí, galera, tô aqui para mostrar para vocês um pouquinho hoje aí da história da MTM, né? Nesses 20 anos aí que a MTM tem. Quero mostrar para vocês aí na época que nós conseguimos aí uma cobertura na Rede TV. Então vocês vão acompanhar aí um pouquinho do programa, o qual fez aí a cobertura de alguns campeonatos de som da MTM. Vamos lá? Você não pode perder o programa mais veloz da TV brasileira. Velozes e Curiosos, agora em novo horário, todos os sábados ao meio-dia. A partir de hoje, cobriremos os campeonatos de som e dane em todo o Brasil com o quadro Agito Total. Confira o que está rolando. Eu sou o Luiz da MTM, estou aqui hoje com os Velozes e Curiosos para explicar como é que funciona o Campeonato de Som automotivo. Bom, o primeiro passo para começar um campeonato, o carro ele vai fazer, o som dele vai estar sendo marcado através aqui do sensor. O microfone aqui que vai estar captando o som, tá? Ele passa aqui por essa interface que vai codificar aqui com o computador para poder estar dando em decibéis aqui a medição. Tá aí o favorito. Esse aí também. Sou o Leandro, vou competir categoria 12 da cima. E esse aí? Rivaldo da equipe Ultrassom. E esse aí? Talvez o mais. Sou o Pardal, da equipe Viversal de Minas Gerais. Eu vim aqui competir na categoria de elétrico. Tentar quebrar alguns recordes aí, vamos ver o que dá pra medir, pra ver. Valeu? Então vamos estourar os tímpanos. 171.3, já apareceu aqui na tela desse desenho, ó. Tá rolando aqui 171.3. Valeu, equipe do Very Crazy. Tem mais 10 segundos. Fechou então aí. Fechou o Rivaldo. 170.3. Ele aí que tem a classificação no ranking nacional aí. Categoria SPM amador. Me dá um ok na hora que é bom que me dá um positivo. Vai, não? Recorde brasileiro! Lançado para o Naval, gente. 175.6. Pô, sabia, esse tinha que levar mesmo. Bom, pessoal, espero que vocês tenham curtido aí pela primeira vez a cobertura do